Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao BIM Talks, semana 2. O tema é sobre Lean Construction. Nosso encontro de ontem, nós falamos com a Patrícia Bastos e ela nos passou bastante teoria, sobre o assunto, tanto que o material dela, por ser muito extenso, a gente não conseguiu chegar na metade. E aí ficou programado para que ela pudesse fazer uma apresentação à parte, gravada, e disponibilizado depois para vocês no meu canal do YouTube. Hoje nós vamos ter a participação especial do Thiago Campestrini, especialista nesse assunto também, com foco mais prático na parte do BIM Construction junto com o BIM. Ok? Thiago, tudo bem com você? Você, tudo jóia? Seja bem-vindo, obrigado pela participação. Tenho certeza que o pessoal que está aqui participando dessa transmissão vai tirar bastante proveito da tua experiência, do conteúdo que você vai passar para eles. E passo a bola para você. Se apresente e pode começar. Alex, valeu, obrigado pelo convite de volta. Acho que esse tipo de iniciativa que a gente tem que fazer. São conceitos, né, Lean, sobretudo, mas mesmo Lean, que envolve aí um pouco de subjetividade, um pouco de mudança de visão, então tem que ser tratado exaustivamente, né, e usar essas plataformas. É o que a gente vê que tem funcionado bem, né, tem complementado um pouco pós-graduação e mesmo graduação, né, então gostaria de parabenizar, a gente tenta fazer isso aqui também como um texto. Bom, me apresentando só inicialmente, então, Thiago Campestrini. Eu sou o CEO aqui do Texa. Texa é a nossa startup aqui. Está vazia já, todo mundo já foi, mas uma startup que a gente lançou agora. Uma plataforma que tem várias soluções, vários outros apps que você pode buscar e utilizar de forma integrada, né? Isso que a gente está lançando agora. Histórico, então, sou engenheiro civil, formado na Universidade Federal do Paraná aqui, fiz mestrado em gestão de projetos aqui também na UFPR. Nessa oportunidade eu consegui, tinha um projeto aberto na universidade e eu incubei a empresa dentro. Tinha 6 anos de empresa, eu abri em 2006, 2012 a gente incubou a empresa lá, justamente para se aprofundar no Lean e no BIM. Ficamos 4 anos dentro da universidade desenvolvendo tecnologia, software, integrando e entregando serviço aí para os nossos clientes já com BIM desde 2013, primeiro que a gente fechou foi em 2013. E de lá para cá a gente conseguiu ter bastante prática, então desde 2015, que é o número que eu tenho, a gente fez 62 projetos Nossa, bastante coisa. em BIM, todos com coordenação, desenvolvimento. A gente não desenvolve o projeto, a gente coordena os projetos, então 62 projetos que a gente entrou criando modelos eventualmente, mas coordenando as equipes para ter o uso do BIM, hospital, metrô, hotel, aí basicamente Paraná, Santa Catarina e alguns projetos em São Paulo, né? Então tivemos bastante experiência. E lá por 2015, em 2015 lancei um livro também, Entendendo o BIM, gratuito, pode procurar na internet e baixar. Esse livro depois, Thiago, mostra pro pessoal. O pessoal vai ter interesse em ver. Acesso ele aqui. Sabe porque não tem um link para ele, Alexandre? A gente pode Eu passar arranjo e depois. passo aí. Ele está disponível no site da Campestrini mesmo. Só não sei qual o endereço aqui. Vou fazer fiasco se eu conseguir Não, achar sem aqui. problema. Depois a gente coloca lá no junto do desse vídeo lá no YouTube, a gente coloca o link pro pessoal. Pessoal, o livro dele é muito bom, vale a pena fazer download, é um material de primeira. É um livro que eu tentei abordar não as questões de modelo em si, modelar, como modelar, software, padrão, etc., que a gente precisa, mas 2015 ainda era papel da informação no ambiente do projeto, né? Então, o que é informação, como é que ela flui, como é que a gente pode melhorar ela, o processo de tomada de decisão. Então, ele é bem soft, bem curtinho, assim, mas dá uma visão, um panorama geral, uma outra visão aí sobre. Aí dei algumas aulas de pós-graduação aí do país, em BR, várias cidades, várias capitais, lá por 2015, 2016. E aí a gente desenvolveu essa startup. Então a gente começou a programar software ainda, quando estava na universidade, a gente começou a desenvolver software, a gente desenvolveu um software para mostrar umas imagens deles, para a gente tirar o orçamento do sistema, e aí eu vou explicar como a gente usa. E viemos por essa pegada, e em 2016
17 a gente lançou uma primeira startup lá no Consumer Conference, aí, lá em São Paulo. E agora, nesse ano, a gente pivotou, que a gente chama, e lançou o Dexa, que é a nossa startup. Então, hoje somos uma empresa que faz consultoria, atende os clientes, mas o grosso do nosso trabalho hoje já é a nossa startup, a gente conseguiu investimento. Então, também para o fim, vou falar disso. Você está Basicamente, localizado aonde mesmo, Thiago? como? Você está localizado aonde mesmo? Curitiba. Curitiba, né? Então, o pessoal de Curitiba já sabe aonde encontrar. Estamos aqui no centro e a gente aqui é uma incubadora. Então, assim, quando saiu do processo de incubação, a gente alugou um andar inteiro e montou uma incubadora, a Cinco Incubadora. Aqui a gente só acelera, incuba e acelera startups de construção e PropTech, né? ConstruTech e PropTech. Então, quem quiser entrar no Instagram, acho que o que mais tem é arroba Cinco Incubadora. Hoje são 14 startups aqui dentro, inclusive o Texas, né? Que a gente faz esse processo de mentoria, incubação, aceleração, busca de investimento, etc. Bom, indo direto ao ponto, né? Aqui, estava com o slide que eu não passei, então tá aí, Campo Screen, Texas, essa parte de cima, livro, bastante artigo científico, trabalho bem legal, assim. Realmente conseguir buscar as coisas da ciência e colocar na prática é um super desafio e demora, mas a gente vê que quando a gente consegue, a coisa fica mais sustentável, são soluções mais sustentáveis. O que a gente vai falar? Que eu separei aqui para falar, que eu acho que essa semana, como a gente está casando com o Lean, como é que esses dois conceitos se juntam? Então, como se relacionam, né? A matriz, Lean, vou explicar o que é, vou mostrar alguns casos práticos que a gente aplicou, são todos casos nossos, aplicações nossas aqui para a gente ver, tem coisas bem diferentes aí do que o mercado costuma atuar, e algumas possibilidades e oportunidades do que essa junção dessas duas tecnologias, desses dois conceitos, melhor dizendo, pode gerar. Tem um, iniciando aí, é chato quando você faz o mestrado e quando você fica com esse negócio na cabeça, mas você vê que isso dá uma diferença muito grande para quem tem. Existe uma confusão muito, muito grande sobre esses elementos. O que é uma ferramenta, o que é um sistema, o que é um processo, o que é um padrão, o que é, né? Então, isso dificulta um pouco, porque é um conceito, né? Então, a gente vê no caso do BIM, né? O que é o BIM? Ah, o BIM é o que a gente faz no Revit, no AutoCAD, enfim, a gente faz. BIM é um conceito, né? É uma forma com que você vai trabalhar aquele projeto, né? Então, bom, é um conceito, beleza. Então não é um processo, não é uma ferramenta, não é um software, não é nada. É um conceito, beleza. O Revit é uma ferramenta, por exemplo. O AutoCAD é uma ferramenta, o AutoCAD tem várias ferramentas para trabalhar. Ferramenta. O que a gente conhece aí, a chave de fenda. Você pode apertar o parafuso com a mão, mas pode usar uma ferramenta, né? Que vai te auxiliar. Então, ferramenta dentro disso. Sistema também, né? Todo mundo confunde sistema é igual a software. Não é, né? Sistema é tudo que é algo mais amplo, que envolve ferramenta, que tem processo, que tem padrão, que tem recurso, né? Então, o sistema é algo mais amplo, tem software, né? Mas é uma coisa mais ampla, né? E processos também são coisas bem específicas. É uma sequência de atividade, né? Uma atrás da outra, que anda. Então, minha ideia não é explicar esses conceitos, mas mostrar que existem essas diferenças, né? E a partir do momento que a gente tem elas bem claro na cabeça, fica fácil da gente encaixar no nosso dia a dia. Pô, isso é uma ferramenta, beleza. BIM é um conceito, pô. Conceito eu tenho que aplicar de outra forma, beleza. Isso aqui é um processo, pô, qual é o meu processo? Como é que eu vou carregar esses processos? Então, as coisas ficam mais fáceis de entender, não ficar esse emaranhado de novas palavras, novas ideias, né? Coisa que fica difícil de encaixar. Bom, nesse caso, então, BIM são esses dois conceitos, né? Então, você não compra, você não pega, você não vê, você não, né? É uma coisa que você interioriza, né? Na minha visão, assim, você entende esse conceito. E a partir do momento que você reconhece esse conceito, você consegue ver de uma forma diferente as coisas. Você consegue entender as coisas já com esse conceito. E BIM e Lean trata-se disso, né? Antes da gente ir para a ferramenta, de a gente montar um sistema para trabalhar, né? Com ferramenta, com processo, mudança de cultura, etc. A gente tem que entender esses dois como um conceito e a dificuldade que é para nós, engenheiros, e isso na subjetividade do conceito, e ter que pensar como esse conceito pode implicar nas coisas, né?
existe um tempo gasto, assim, parado, pensando que a gente tem que fazer. Isso não é muito comum, a gente é muito prático, tem que fazer, se não fizer. Tá 2 semanas falando de mim, mas até agora não vi nada, né? Tudo bem? Familiarizando com o conceito, né? Isso tem que ser respeitado e dá uma diferença, bem grande. E como muita gente ainda também confunde só a questão de BIM apenas por tecnologia, né? Ontem foi Pois bastante é. falado sobre isso, né? Esquece que existem a parte dos outros dois pilares do BIM, né? Em relação a pessoas e métodos e processos, né? E o Lean se encaixa Professor, muito bem nessa parte. como é que é o nome do professor que escreveu esse artigo? Australiano? Sempre esqueço, está sempre no Brasil aí. Mas enfim, é isso mesmo, né? Quer dizer, se você só puser o software lá e começar a fazer, pouco tempo você vê que falta coisa. Peraí, mas eu tenho que treinar as pessoas. Peraí, mas eu tenho que fazer meu contrato diferente. Aí você começa a perceber na prática. Isso causa uns engasgos muito grandes. Tem várias empresas que eu vejo crescendo com passivo. Putz, eu testei e não funcionou. E quando você vai ver, eu uns artigos na internet, um falou aqui e tal, ele pegou, comprou o software, botou e não viu como ele o BIM como conceito, que esse conceito implica em vários outros elementos, né? Processo e tudo mais. Então é bem dia a dia isso, é teórico a solução, mas o impacto é no dia a dia. Você sabe, o Alex conhece bem aí empresas que realmente não tiveram sucesso no uso do BIM, né? Muitas ficaram no meio do caminho. Pois é, isso é um pior passivo, porque ela acaba perdendo vantagem competitiva. E aí, quando que ela vai retornar para o BIM de volta? Imagina o impacto de chegar um cara louco dentro dessa empresa e falar: não, nós vamos voltar com o BIM. Imagina o quanto de porrada que ele não leva, porque de todos aqueles que já tentaram implantar, né, numa mudança de cultura, né, gestão de mudança que é terrível, uma coisa complexa, quanto que esse cara não apanha? E quanto que essa empresa não deixa de ter vantagem competitiva ao longo do tempo, porque ela teve Ah, se perde muito. É uma coisa de sobrevivência, né? Uma coisa bem complexa. Então, a relação dos dois, eu não vou explicar o conceito dos dois, acho que tá aí, né? Estamos aí 2 meses, né? Que eu vi o programa de BIM Talks aí para falar, teve uma questão que conceituou e não vou entrar nesse ponto. Vou dizer mesmo onde é que eu vejo que os dois se juntam. E aí sim, é uma coisa minha, a forma com que eu vejo isso, né? Não é científico. BIM, na minha visão, ele é maior. A visão Lean do sistema, o sistema produtivo, tá acima do BIM. No sentido de que BIM é uma forma, o Lean, né, desculpa, o Lean Construction é uma nova forma de produzir, né? E aí você pega a indústria automobilística, por exemplo, né, com as três grandes revoluções, que foi do artesanal para a produção em massa, né, o Fordismo, no final do século, desse século. Todo o impacto que isso aconteceu na nossa sociedade, são desde 1900 até agora, né, guerra e mais, o quanto que nós não estamos cheios de produtos, né, oriundos de um conceito que o Ford colocou, né, o processo de produção em massa, né, o Fordismo, tem vários nomes aí, e o impacto que isso causou na sociedade como um todo. Quer dizer, é um conceito que foi colocado, que mudou absurdamente a nossa vida, né? O mais vem a indústria do petróleo, a indústria automobilística, tudo isso vem em cima porque o cara criou um conceito de produção em massa. Então, isso é uma coisa muito relevante, não é qualquer coisa. E aí, lá pela década de 70, né, os japoneses lá, o senhor Toyoda, começou, tinha a produção em massa dele, e ele começou a querer olhar com outros olhos aquela produção. Mas peraí, como é que eu posso ganhar mais? Como é que eu posso ter mais resultados? Então, é uma visão do processo produtivo, né? Então, realmente é algo que a gente tem que mudar do processo de produção em massa, que a gente tem bastante característica. A gente não evoluiu no processo de produção em massa tanto quanto a indústria automobilística, que hoje trabalha assim, produção em massa já com robotização, já com TI altamente aplicada, já com relatórios, né, melhoria contínua, aquelas coisas, né, que deu no final, trazer para o desenvolvimento do próximo carro. A gente ainda é uma indústria que poucos são os dados que a gente coleta em obra, né? A gente consegue, né, ter dados para mandar para planejar, mas para executar, nem tanto. Então a gente ainda nem está num processo de produção em massa, e já estamos considerando o conceito de produção enxuta. Ainda é que é o Lean, produção enxuta, Fordismo, são todos, referem-se à mesma coisa.
E aí, né, o professor Koskela pegou esse conceito da produção, né, enxuta, né, saindo do Fordismo para o produtivismo, né, para produção em massa, produção enxuta, e ele aplicou isso para a construção civil e criou esses princípios, né, que foi dado ontem aí, o que são esses princípios da construção enxuta, para ficar fácil para nós engenheiros pegarmos só isso. Não tem que ir lá comparar com a Toyota, o que a Toyota faz, como é que faz. Ele já deu essa aliviada. Bom, então Lean para mim é maior. E Lean entra nesse caso aqui como ferramenta para tomada de decisão, né? Então eu tenho agora uma nova visão sobre a minha produção, e essencialmente vai focar no que agrega valor. Que não agrega valor, a gente tem que eliminar. São vários outros conceitos, mas vamos pegar esse como core. Isso é tão grande, isso é tão importante que empresas, startups, empresas de software, todas elas desenvolvem os seus projetos internamente, fazem a gestão desses projetos já com a visão do Lean, né? O principal livro para quem quer montar startup chama-se Lean Startup, né? A startup enxuta, que usa exatamente os mesmos conceitos da Toyota, né, que foram usados para criar o nosso Lean Construct. Então, no fundo, é tudo o que agrega, foca no que agrega valor. Então, a partir do momento que a gente tem essa visão, né, você tem que mudar a tua indústria. Quer dizer, se isso aqui não me agrega valor, né, e todos os 11 princípios, 7 princípios, depende do autor, mas você olha aquilo e aí, como você internalizou aquele conceito, você já não vê mais sentido em algumas coisas que estão sendo feitas, né? E aí dou um exemplo de obra. Faz sentido eu colocar servente tendo que pegar um tijolo lá do almoxarifado, trazer num carrinho até aqui, depois do elevador de sobe, coloca lá dentro. Já não faz mais sentido se você tem uma visão Lean, porque carregar tijolo não agrega valor. O cara, quando comprar um apartamento, ele não está nem aí como esse tijolo foi carregado. O valor dele está no tijolo, na parede. Isso sim, isso agrega valor. Isso tem que manter e tem que melhorar. O tráfego não, né? A logística não. Então, isso tem que ser eliminado, né? Em primeira instância, né? Como visão. Então isso já não faz mais sentido. Você tem esse conceito interiorizado, você já olha a produção, não, aqui tem desperdício, né? Isso aqui não pode ter, isso aqui não, não, não. E aí você tem que tomar algumas decisões diferentes. E aí que entra o BIM. Nessas decisões diferentes, quando você tem que mudar, peraí, não posso mais carregar o tijolo do carrinho. O que eu vou fazer para solucionar? Porque tem que ser mais barato, né? Tem que ser mais rápido, tem que ser tão efetivo quanto. Vamos pensar que existe uma eficácia, o cara consegue levar o tijolo lá, né? Eu tenho que manter essa eficácia sem gastar mais. E aí que entra o BIM na modelagem da informação. Quer dizer, eu consigo, com modelos BIMs, simular e obter mais informação, pré-construir, né, todas essas visões que a gente tem do BIM, que são todas corretas, dentro desse conceito, mas eles geram mais informação para a gente, sob o ponto de vista conceitual, exclusivamente em todos os casos, seja sensório quantitativo, seja modelo 4D, modelo 5D, seja para modelo 5 for, em todos os casos, o que ele faz é a modelagem da informação. Ele permite modelar mais informação em cima daquele dado, que no caso é o modelo, e por ele ser parametrizado, eu mudo rápido e gero mais informação ainda, para que eu possa tomar essa decisão. Então, a partir do momento que eu vi como conceito principal que não faz mais sentido aquele carrinho de mão vir com o tijolo, passar aqui, eu perco muito com isso, e o Link orientou isso para você, e aí você falou, né, eu tenho que mudar, aí você vai usar o BIM para chegar nessa solução. Então, vamos colocar vamos vir paletizado já? Então, vamos simular isso lá, onde é que vamos tocar esse palet, como é que esse palet vai subir até lá em cima? Você pode simular isso no modelo BIM. Então, é assim que eu vejo essa relação entre os dois conceitos. Lean como sistema de produção, uma nova visão do sistema de produção, é a coisa mais ampla que tem uma obra, é um sistema produtivo, é uma fábrica. E com essa nova visão, você vai querer mudar algumas coisas. Antes de mudar, sugiro, se possível, simular no modelo BIM. Você toma uma decisão, você modela mais informação e a tua decisão fica mais precisa para você fazer essa alteração. Tiago, Sim. então, no caso, pelo que você está falando, a utilização de planejamento 4D para colocar o conceito Lean na história, né, é praticamente obrigatório, né, para a pessoa não ter perda de tempo, para não ter perda das ações, não fazer algo errado, né, e ter melhor produtividade. Então, o planejamento feito da forma tradicional, né, com gráfico de Gantt e tudo mais, tem que ter, sim, mas se a gente fizer isso dentro do modelo, né, tridimensional, utilizando o BIM,
tendo esse conceito por trás, todas as construtoras vão tirar muito proveito, não vão ter mais desperdícios, né? Esse é um conceito que precisa ser ampliado para as pessoas, né? Porque elas podem até saber que existe, mas não entendem, né, como ela funciona. E quando a gente mete a mão, a coisa não é tão complexa, não. Ela é simples, né? É exatamente isso. Então, um modelo 4D, ele é essencial para aquelas simulações, por exemplo, onde envolve o espaço do canteiro de obras, por exemplo, ou outras frentes de serviço que podem uma impactar na outra. Quaisquer outras simulações que você consiga fazer em relação ao tempo. O modelo 5D também serve, porque se o modelo 5D é aquele modelo 3D atrelado agora com custo, né, o 4D com prazo, mas 5D com custo, se eu tomo essa minha decisão de colocar andaime na fachada inteira, né, é um outro método que a gente tem visto bastante, então ao invés de eu subir a alvenaria e só depois eu colocar os bandejões com bandejão, eu ponho fachado eu ponho andaime encoberto, né, o prédio inteiro com andaime. Então, isso tem um custo também. Então, eu simulo isso no 4D, em que momento que eu vou colocar esse andaime, como é que ele vai ficar, onde é que vai ser apoiado, onde é que vai ser encaixado, se não vai atrapalhar outras frentes, valeu. E do modelo 5D, você modela outro tipo de informação. E o custo que é o custo desse andaime naquele tempo, naquela posição. Então, é uma informação que também te ajuda, né? Então, se você vai fazer 3D, 4D, 5D, 6D, no final das contas, você está com um problema que você viu por causa do Lean, e aí que você vai enxugar, e é isso que você vai ganhar dinheiro, é aí que vai impactar mesmo, e se usa o BIM para simular, porque o mais triste que acontece, que pode acontecer numa empresa, ela tem uma visão Lean, identificar algo para reduzir, tomar uma decisão para mudar, né, para buscar essa redução e gastar mais, né? E aí gera um engasgo muito grande. Então, se você usar o modelo, você tende a reduzir, e reduz, né? Eu vou mostrar aqui alguns casos como você consegue reduzir custo. Legal. E a revolução é essa. Então, pô, a partir de agora, vamos pensar só no que agrega valor e simular tudo no modelo BIM, né? Então, para mim, isso é explosivo. Isso é o termo que eu usei aqui. É explosivo isso, porque eu posso ter uma visão de Lean. Quero fazer um prédio em 30 dias e usar o BIM para chegar, para tomar todas as principais decisões, ou não vou dizer todas as decisões, né, mas as principais decisões usando o modelo e pronto, chego no meu prédio de 30 dias, né? Então, isso é explosivo, está acontecendo ao mesmo tempo. Indústria automobilística, isso não aconteceu. Indústria automobilística, na década de 90, já estava totalmente automatizada, né? O seu MRP, o seu ERP também, tudo informatizado, já trazendo informação para o projeto. Então, eles passaram a TI muito antes, né? Eles já simulam, eles já usam modelos computacionais, né? Tipo a indústria aeroespacial já simula aquele avião voando, já simula a produção, linha de produção. E agora, e depois entra o Lean, né? Que eles começam a ver. No nosso caso, está acontecendo tudo ao mesmo tempo. Isso é um ponto que eu acho que, assim, é um momento histórico na história da humanidade, sem exagero algum, com toda certeza, porque a gente está colocando uma TI, está colocando uma maior visão sobre a produção, e a gente está colocando modelos computacionais. Não deixa de ser TI, né? Com Mas eu digo da certeza. TI porque a gente está começando a querer coletar dados de obras, está começando a querer colocar IoT. Então, é um outro movimento, né? Então, a TI que está entrando agora na construção, salva a onda dos ERPs, né? De fato, trouxe algo sustentável, tange a TI nas obras. Foi o único avanço que a gente teve aí nesse boom. Foi a colocação, e o PBQPH também coloco nessa linha, foi exigido pela Caixa, mas ainda tem muita coisa em TI que vai entrar. Linha, uma nova visão. Então, para mim, e eu fico muito feliz de estar com essa idade, nessa posição, nesse momento da história, e de fato as mudanças vão ser bem rápidas. Eu tenho certeza que a coisa vai mudar, tanto quanto mudou com o taxista depois que entraram os carros compartilhados. Bom, avançando. Ah, já passou meia hora. Avançando. Quem é o especialista, ou quem quer procurar um pouco mais, quem quer se aprofundar, quer buscar esses conceitos, né, o conceito em si, que eu acho que sugiro, é o professor Rafael Sachs. O professor Rafael Sachs, ele é, não me lembro de qual país, mas ele Israel, nasceu, né? mas ele trabalha na ESA, sabe? Israel. Pois é, mas ele não nasceu lá, se não me engano. Mas ele é de Israel, Universidade de Acho que é Israel, Instituto Israel. de Tecnologia de Israel. E ele, né, é um dos autores
do livro aí que abriu as portas aí para prática, né? Que é um livro super prático aí, nada assim, não nada científico, mas enfim, bem mais prático e científico. Ele era um dos autores e ele lançou esse outro livro agora, isso foi em 2008, esse Red Bull, e esse Build Me ele lançou agora no final de 2018, dezembro. Foi. Esse é o livro principal. Não houve participação do Chuck Eastman também nesse segundo livro, não? Nesse segundo ele não ele participou, não sei. Não, porque houve uma conversa com no ano passado. É, a respeito dos livros, né, do Chuck Eastman, e houve um comentário que ia ser lançado um segundo livro, como se fosse uma continuação do Behind Book, né, pelo visto é esse que você está apresentando, mas teria o nome do Chuck Eastman, estranho, não apareceu pois o nome é, dele. Pois é, eu não soube dessas conversas, não sabia disso, que eles tinham já pensando numa nova versão, e esse aqui é o resultado de uma pesquisa científica que ele fez lá em Israel, nessa obra, nessa consultora de Dara aí. E ele é super prático, é inglês, claro, né? É R$300 o livro, né? Tem que pagar o preço, mas, assim, quer saber mesmo... Vale a pena cada centavo. No mundo, pode pegar esse livro, vai estar atualizado. Vejo que o Behind Book faz 10 anos, 11 anos ainda, é atualizado, né? Então a gente está falando de um livro aqui, é pegar o conceito e as práticas, contar as práticas que ele fez, bem quente, né? Bem quente, coisa que a gente pode aplicar aqui já, né? Não é porque é internacional e é top do mundo, né? Você pega esses conceitos, coloca aqui, a tua empresa está no nível internacional sem muita frescura. Pessoal, dica então do dia, hein? Né? O livro aí que o Thiago está mostrando, né? Poucas pessoas, né, sabiam do lançamento desse livro, então, do Rafael Sachs. Então fica essa dica, importantíssimo para... Né, o aprendizado e o avanço, né, do BIM, principalmente nas empresas que já estão trabalhando, né, com passos práticos, né, de todo o processo. Desculpa. É isso aí. Tem bastante coisa prática. O professor Rafael Sachs, a gente teve aqui no Brasil em 2013 o caso, o encontro internacional do grupo, né, de Lean Construction, né, o grupo internacional for Lean Construction. Todos os anos eles fazem um encontro em variando os países do mundo, e em 2013 foi aqui no Brasil. Tive a oportunidade de ir na época, tive a oportunidade de falar com o professor Rafael Sachs, e ele estava recém lançando essa matriz aqui. Né? Ele vai estar aqui esse ano novamente, né? Tá sabendo, né? Como? Ele vai estar esse ano aqui novamente. Ele tá sempre, né? Porque ele merece, né? O cara realmente é uma cabeça. Vai ter um evento em São Paulo. Vai ter um evento em São Paulo e o evento que a CEBIM está fazendo em conjunto com o CalBR e o Sebrae Nacional aqui em Brasília, ele também está sendo convidado. Quando que vai ser? Vai ser dia 29 e 30 de outubro aqui em Brasília. E o evento em São Paulo, não sei a data, mas é alguns dias antes. Entendi. Aproveitar a vinda para... Ah, e essa época é mais ou menos do Sinduscon de São Paulo, será que deve... Se eu não me engano, é no evento do Sinduscon de São Paulo que ele vai. Ali, se não me engano, já veio, mas... Ó, o Rui, o Rui no fórum, ele tá falando que ele vai estar no evento do SBTIC, né, em agosto, na Unicamp. Esses eventos científicos, né, todos da ANTAC aí, mas esse TIC aí, assim... Uma fonte riquíssima, assim, a gente tem uma visão errada da ciência, de maneira geral, né, e que aquilo lá não é prático, gente, os outros países todos pegam isso e aplicam na prática, né, e eu fiz isso, e assim, é uma segurança muito, vale a pena. O último que eu fui do TIC, aí eu vi um artigo de modelo generativo, quer dizer, ele mesmo pegava o terreno, ele colocava o terreno, dava quais as parametrizações que a gente precisava, altura, face, etc. O próprio sistema gerava vários volumes possíveis e o próprio sistema analisava qual que era a melhor solução que seria naquele caso com relação ao custo de fachada, frente do ar, área de fachada, né, para ser mais caro, e posicionamento do sol. Show de bola. Então já não tem mais um arquiteto parando, pensando, vou fazer redondo, vou fazer quadrado, como vai ser meu partido, né? É uma máquina fazer isso. E depois a gente teve conversas com esse cara e eu só não implantei na época porque a gente não tinha uma estrutura aí
e programação como a gente tem hoje. Mas já já vou tocar nisso. Então, assim, lá tem coisa prática, assim, tem os exercícios, tem as explicações, vale, é um belo do evento. E esse evento que teve aqui em Fortaleza, né, o professor que estava recém lançando esse artigo aqui, ele, com essa matriz, ele. A gente viu as obras de Fortaleza, né? Não tem nada mais maravilhoso no Brasil, nunca vi nada que nem o que aquelas empresas estavam fazendo em 2013. Então, assim, um case absurdo. Quem quer ver BIM com Lean, pega o avião, Colmeia, Cerro Lean e Castelo Branco. São as três construtoras que eu indico, vale visitar as três, cada um tem o seu processo diferente, todos com Repete, esses Thiago, por conceitos. favor. É, realmente é o case internacional, não foi à toa que o evento foi lá em Fortaleza. É Thiago, algo repete, por favor, maravilhoso. o nome das construtoras. Cerro Lean, Colmeia, Castelo Branco. Beleza. Né? Resultado do trabalho que eles fizeram lá com a Inovacom, enfim. O professor, esse aqui é um outro ponto que eu queria colocar. Então, esse professor, o que ele fez? Ele colocou aqui na coluna, que é uma matriz, né? Na vertical aqui a gente tem as funcionalidades do BIM, né? Então, o que o BIM oferece de funcionalidade, e na linha vertical, desculpa, na vertical, na horizontal lá em cima, os princípios do Lean. E aí ele começou a dar match, né? O famoso match, que é moderno hoje em dia, ele começou a dar match, quais são as potencialidades que podem ser feitas agora e que pode ser. Já podem ser pensados, né? Então, quando a gente fala em BIM, né, eu sempre falo que nada mais prático que uma boa teoria, tá aqui, né? Pega isso aqui, cada um desses pontos aqui, 11, 12, 23, 24, 25, que você acha na internet, é a descrição, né, do que uma coisa tem a ver com a outra. Então, aqui, vamos pegar um caso. Aumentar a flexibilidade, né, é um dos princípios. Então, quanto mais flexível for a minha saída de produto, mais chance eu tenho de cobrir algum erro, né? Então, se o meu produto é aquele, é fechado, não tem jeito, tem que ser aquilo, se acontece algum imprevisto, eu tenho muito pouca chance de restaurar ou de voltar a minha resiliência, quer dizer, voltar aquele custo de obra, aquele prazo de obra, né? Agora, se eu tenho um produto de saída flexível, eu posso trocar piso, eu posso mexer nisso, eu posso mexer nessa parede, se for o caso. Você tem algumas flexibilidades caso tenha algum problema. Então, esse é aquele conceito. E aqui, na vertical, na parte do BIM, é colaboração in design and constructions, quer dizer, a equipe colaborando. Então, está aqui uma potencialidade, fazer com que a equipe colabore na fase do projeto de obra, buscando essa flexibilidade, quer dizer, colocar isso bem na fase de discussão. Colaboração é divertido porque ela é subjetiva, né? Então, fica uma coisa meio. Mas é um ganho, né? Está aí. Aplicar Lean com BIM é fazer a equipe colaborar buscando aumentar a flexibilidade. Interessante esse quadro. Então, desculpa. Então, estou comentando que é interessante esse quadro. É interessante, é super prático, não tem. É teórico, vem para uma dissertação, uma tese de doutorado, mundialmente conhecida, e que você, qualquer consultora, pega isso aqui e começa, para, pensa um pouquinho aqui nesses negócios, que você já começa a ter uma ideia da tua obra. É bem divertido, né? Se a gente não tiver medo da ciência, a gente começa a se divertir bastante. Enfim, então aqui vale, tem lugares que não tem aqui ainda junção. Ele diz na visão dele que não tem essa junção ainda, né? Que não dá match, por exemplo, a linha I com a coluna I com a linha 7, porque tá vazio, tá em branco. Aí, na visão dele, não foi desenvolvido software para isso ainda, ou a nossa cabeça não consegue conceber. Né? Mas ele disse que a gente vai chegar em cobrir essa tabela inteira. Né? Enfim, então aí eu acho que essa matriz é essa junção principal. Aqui está o Koskela, né? O que escreveu lá, o Construction. Aqui eles desenvolveram junto. Então, assim, são os dois cabeças de BIM, claro, o professor tinha vários outros, o Hausack não é a referência, tem vários, né? Mas claro, ele é o autor do BIM Handbook, já está bem posicionado. E o professor Koskela escreveu os princípios, né, em 92 do Lean Construction. Então o cara sabe o que é. E os caras escreveram isso aqui e pode estar na tua obra agora, né? Pode estar na tua obra agora, né? E acho que isso é um ponto bem importante. Bom, indo para os casos práticos aqui, eu vou tentar mostrar essas ideias dessas junções de Lean com Lean. Então são todos casos de Lean com Lean Construction. Vou tentar falar o que tem de Lean aqui e como a gente usou o modelo para resolver o problema. Dentro dessa minha visão, dessa junção de Lean com Lean que está na minha cabeça. Lean é o negócio, Lean é o que, Lean Construction é o que
que é o que de fato a gente precisa, e BIM é uma ferramenta para que a gente possa fazer essa mudança para o Lean Construction. Nesse caso aqui, então, é um empreendimento que ainda na fase de estudo, a gente tinha uma meta que era reduzir, retardar o gasto do empreendimento. A gente tinha que fazer com que o gasto fosse o mais possível lá para o final do empreendimento, sem comprometer o prazo de obra e considerando o risco, né? Se eu deixo tudo para o final, a chance de dar uma besteira lá no final é grande, e aí eu estou com um problema 20 vezes maior porque eu deixei tudo para o final. Então, usando esses conceitos aí do PMBOK, que é tradicional, mas é análise de conceito, análise de custo, análise de prazo, análise de risco. E aí a gente fez uma simulação, essa que está mostrando, é o mesmo prédio, a gente colocou os dois prédios do lado, dá para ver ali, ó, simulação 46 e simulação 45, e aí eu vou mostrar depois como o software que a gente desenvolveu faz essa gestão das simulações. Mas aqui a gente pensou, não sei da onde que veio essa ideia de simular essa solução, mas o que que é, como é que eu consigo retardar? Então aí veio a ideia: vamos fazer uma simulação. Se a gente subir com a alvenaria do prédio inteiro, não só a alvenaria externa, mas também a interna, e vamos fazer uma outra simulação que é só subir com a alvenaria externa e depois descer fazendo a alvenaria interna. Qual que é o impacto que vai dar nessa meta aí de jogar os custos para frente, né? Beleza, sem mexer em escopo nem nada. Então, isso foi maravilhoso. A gente montou esse modelo, né? Nesse caso, a gente fez esses modelos ainda na época. Esse aqui, o final foi de 2016, a gente começou, acho que em 2014. Ainda era pouco comum os projetistas fazerem os modelos, então a gente tinha que pegar o CAD, fazer, enfim. E a gente atrelou ao cronograma, então a gente desenvolveu esses dois cronogramas para o projeto normal, e fez o 5D, né? Para a gente poder ter uma análise de custo também. E, bom, o resultado foi óbvio aqui, né? Que surpreendeu, na verdade, desculpa, não foi óbvio, foi, surpreendeu a gente o impacto que gera uma simples mudança dessa. Assim, realmente vale a pena você subir só a alvenaria externa e jogar, e depois descer fazendo a alvenaria interna. Basicamente, todo o teu custo de revestimento, ele é jogado para frente, né? Se demora um mês, 2 meses para subir a alvenaria, um mês para se subir a alvenaria, é um mês que todos aqueles custos de revestimento basicamente se jogam para frente, né? E balancinho que a gente tira, porque os guardas, balancinho não, os guarda-corpos ali, né? Porque afinal a alvenaria já está feita fora, eu não preciso fazer outras proteções para ter pessoas ali dentro. Então ganhou dinâmica, assim, foi muito legal. Então, de volta, a obra ganhou bastante. No caso dele, o objetivo dele era reduzir o risco, que daí ele vai vendendo o imóvel e depois ele consegue sentir mais certeza do que ele vai investir. Uma incorporadora artesanal, no sentido de que está muito próxima do cliente, ele muda produto, na hora de entregar, sair uma nova linha da Deca, qualquer que seja a empresa lá de cerâmica, ele vai lá e compra melhor. Então, ele deixando isso para mais tarde, ele sabe, sente a velocidade de venda e pode tomar mais decisão de entregar um produto melhor, né? Tiago. O que agrega mais valor para o cliente, né? Então, essa era a ideia dele, né? Então ele falou: Thiago, tem que jogar tudo para frente, o máximo possível de decisão, né? Tá aí o papo do Lean, né? Quer dizer, conseguir agregar mais valor. E ele falou, né? Enfim, e aí funcionou essa simulação simples de fazer, são dois cronogramas, faz o upload ali, baba, né? Então, o BIM usa como essa ferramenta, a gente modelou todas as informações que isso era possível, os ganhos, as perdas, os impactos, e ele tomou a decisão de, beleza, vamos fazer subir na alvenaria externa. Tiago, você colocou para rodar também nesse 4D a parte. Vocês fizeram a modelagem também da parte do balancim, dos andaimes, do madeiramento, ou só fizeram a modelagem dos elementos do próprio projeto em si? Dessa gente fez só do projeto. Só do projeto. A gente e por consequência a gente não conseguiu ter esses custos todos de balancim, de guarda-corpo automatizado. Então, isso a gente não programou. Se eu tivesse feito, os relatórios que eu extraio, eu teria já esse preço embutido, né? Então, é sempre aquela decisão do vale a pena eu gastar tempo com essa modelagem ou
ou a informação que eu posso tirar dele, mesmo sem ter isso programado, me traz a mesma solução. Eu sei quanto eu gasto de balancinho, então não preciso simular. Então vamos fazer na mão. Então é sempre essa discussão do que de fato vale a pena modelar, visto que, né, não é tão é simples sob o ponto de vista de software, né, mas tem o seu trabalho braçal, né, então, e já bom, intelectualmente não é difícil fazer isso, tem 50 vídeos no YouTube que você vai fazer, então é fácil aprender, é fácil fazer, tem que fazer, mas nesse caso a gente decidiu por não usar. E você acabou aplicando um próprio conceito do Lean, da decisão do que é necessário ou não, né? Sim. Dentro dessa ideia de entregar mais valor, né, de conseguir postergar as tomadas para entregar mais, daqui a pouco ele vai lançar a última, é alto padrão, ele vai lançar a última linha de cerâmica que ele vai colocar. Ele vai colocar no prédio a última linha, bem além do que ele colocou na incorporação. Essa é a característica dessa incorporadora, né? Eles entregam além. Né? A Sequitel é outra lá em Camboriú, mesma coisa. Coloca um nível de acabamento baixo, quando o prédio demora 3, 4 anos lá em Camboriú para acontecer, para terminar lá no final, ele pega a última linha, encara. Né? Então é o valor que ele entrega, é o valor que o cliente paga e o cliente tem. Né? Então entregamos mais valor. Né? E com esse, para resolver esse problema, a gente usa o Lean. Então, é isso que eu estava querendo dizer ali, quando a relação dos dois, né? Exatamente o que você falou. Nesse caso aqui, é um outro 4D, né? Foi o caso da Tarjab, uma consultora aí de São Paulo, eles estavam fazendo um prédio ali no centro da cidade, que tinha a complexidade de que era do lado de um prédio de órgão público, e a rua era super apertada, era no centro, essa edificação, etc. Né? Então, tinham várias complexidades. Não, vamos fazer um 4D e vamos analisar. O professor Ubiraci participou desse projeto, comentando as ideias e a gente simulando. O professor Ubiraci é conhecido bastante aí no Brasil como consultor aí de valor agregado, né? Engenharia de valor. E nesse caso aqui, a simulação que a gente fez para ganhar prazo, né? Fazer obra mais rápida, né? Quer dizer, economizar com a parte administrativa, e aí vamos para a visão do Lean. Canteiro de obras agrega valor? Não. É fácil de pensar quando você pensa que, tá, o meu usuário final, ele vai morar, o cara do hotel aqui, ele vai alugar um quarto de hotel. Importa pra ele onde é que tava o canteiro de obras, onde é que tava o barraco de obra, fez? Não, não importa. Não faz diferença alguma na vida dele. Se não faz diferença pro usuário final, você tem que eliminar. Né? Então, beleza. Fora o custo que isso gera, né? Então, assim, é totalmente desperdício você ter um canteiro de obras. Essa é a visão de Lean. Volta, né? Pô, Thiago, não tem como fazer uma obra sem canteiro de obra, sem as instalações de obra, né? Sem refeitório, sem escritório. Eu sei, a visão é a gente eliminar. É isso que vai fazer a gente romper com o mercado. Eu tenho que eliminar. Posso eliminar 100%? Não. O que eu posso reduzir? Nesse caso aqui é custo, é tempo. Eu quero deixar o menor tempo possível. Pronto, vamos reduzir o custo da obra. Nesse caso, a simulação foi uma tacada que já pagou 3 vezes o gasto que foi todo o contrato para a Campestrine, né? Isso acontece com qualquer outra empresa, quando você dá uma tacada, uma simulação boa, assim, você já paga a conta toda do negócio. O que a gente faria? Aqui está mostrando, né, uma visão de cima do modelo, lá embaixo está a escavação, né? Então está o estaqueamento aqui na lateral, né? Então os tirantes aqui, não sei se vocês conseguem ver direito, tá? Os tirantes enterrados ali. E a decisão que a gente fez é mudar a sequência construtiva, a sequência de escavação da retroescavadeira. Ao invés delas, e é o tradicional, a escavadeira entra lá no fundo do terreno e vem cortando o terreno, linha por linha, até chegar aqui na frente do terreno, né? O que a gente fez? A retroescavadeira corta só rente ao perímetro do terreno. Só isso. Então, o que está mostrando aqui é ela terminando o corte do terreno. Esse grosso que está mais azul, marrom, mais forte aqui, né? Mais evidente, é o terreno, é a área, tem um andar inteiro aqui, de 3 metros aqui. Mas aonde ela está cortando, que é rica, é o perímetro, não. O que, que isso permitiu? Que já começasse a fazer a cinta, né? De ligação das estacas e já começar a escavação embaixo. Então, uma decisão simples, né? Um problema de Lean, uma visão Lean.
e alguém veio com a ideia, e vale o conhecimento, a colaboração, que tem conhecimento para poder propor uma ideia dessa, né? Não é o papel da campesina, a campesina é como gestora, coordenadora, então quem dá essa solução é o engenheiro da obra, é a construtora, é quem tem expertise para isso. A gente fomenta que eles colaborem, né? E aí surgiu essa ideia e a gente simulou, e acho que foram 2 meses que a gente teve, tanto na própria corte de material no terreno, quanto no adiantamento das outras frentes, né? Isso era o ponto crítico. Então tá lá, né? Simulaçãozinha assim que a gente não faz no dia a dia se a gente não parar e tiver um problema para resolver. Ninguém vai pegar e vai simular uma coisa dessa. Esse é um ponto, sabe, Alexandre, que eu sempre falo. Se não tiver bem claro o que você quer resolver, né, e aí o Lean te ajuda completamente nisso, o que você quer melhorar, o BIM ele fica meio perdido. Tá capenga. Você coloca ele lá, você, compatibilização é um troço legal, precisa, né, esse é um impacto grande na obra, quantitativo é um troço importante, mas cadê aquelas simulações que impactam de fato, né? Cadê aquelas que realmente trazem um ganho, né? Porque se for pensar quantitativo e compatibilização é coisa que a gente já deveria estar entregando, né? Não tem nenhuma disrupção. Tomada de decisão aí, por eficiência, né? Se você for buscar esses dois ganhos só, né? Quer dizer, tudo bem que fazer quantitativo na mão é ineficiente, fazer compatibilização no CAD é ineficiente, mas se a gente gastar às vezes 20 horas a mais ali em cada um dos serviços, a gente consegue chegar à mesma precisão do modelo. Não é impossível, uma coisa é impossível, outra coisa é difícil. Então, quando você tem uma visão de Lean, que você busca reduzir custo, porque não agrega valor, aumentar a variabilidade, reduzir partes, todos aqueles princípios, beleza, eu quero reduzir partes. O que eu vou simular no modelo aqui que eu posso reduzir partes? Né? A coisa, o jogo fica simples. Esses 2 exemplos que eu dei de 4D. O que a gente faz em 5D, aqui é o. Eu coloco ele como conceito, foi um software que a gente fez, a gente usa nesses 62 projetos, a gente usou esse sistema. Mas todo mundo pode fazer no Excel. A gente não comercializa esse sistema. A gente está mudando agora para o Tex, aí daqui a pouco a gente vai lançar ele no ar. Mais uns 3, 4 meses vai estar disponível para todo mundo. Esse aqui, por enquanto, é só para uso interno e dos nossos clientes. Todos os nossos clientes têm acesso, tá? Mas não está aberto para o mercado em geral. Então aqui é o seguinte: a gente gera esses projetos, quando a gente fala em 5D, para redução do custo. Né? Então, desde 2015, que a gente lançou, a gente já tinha as outras soluções antes. Nós modelamos o nosso serviço assim, Alexandre. Eu chego na construtora, na incorporadora, e pergunto: quanto é que você quer que saia a tua obra? Quer que saia 50 milhões. Putz, mas beleza, a gente estuda aqui, junta os profissionais deles, nossos, e a gente estabelece uma meta. A gente pode chegar em 45 milhões. E a partir desse momento, todo o processo de desenvolvimento de projeto, pense todo o processo de desenvolvimento de projeto, a gente altera, a gente deleta de projeto, projeto básico, projeto legal fica, obviamente, né? Mas a gente deleta e a gente muda em todos os projetos que a gente participou, a gente muda o processo. Todos os projetos têm que entrar num acordo, que isso é a colaboração, isso que a gente fomenta, gente, os ganhos são esses, é isso, vamos entrar. E a gente adianta o modelo quanto antes, o modelo de desenvolvimento dele, e aí o projetista: ah, mas como é que eu já quero que eu já, na primeira entrega, já me entregue tudo dimensionado, já colocado, Thiago, vou ter... Calma, estamos reduzindo 5 milhões de empreendimento, né? E os últimos contratos que eu tenho fechado agora, que é o contrato de aliança, que eu vi lá no Sindicato de São Paulo, né? Eu distribuo esses 5 milhões entre os projetistas, né? Inclusive pra gente também. Então, de bola. Calma, você talvez tenha um que você chama de retrabalho, a gente não chama de retrabalho. Mas você vai ser pago para isso, se der esse sucesso. Então, a gente puxa tudo para cima e eu estabeleço, e eu faço o 5D, já atrelo esses orçamentos. É um projeto que está bem distante ainda, mas está lá. Eu tiro o primeiro orçamento, nesse caso que é 13 milhões, a simulação 2, 13 milhões. E ao longo do desenvolvimento, como a gente tem que chegar em 45, de volta, a importância da meta, se não tiver a meta, o modelo fica perdido, né? De volta, a meta, preferência linkada com as questões de Lean Construction. Ao longo do desenvolvimento do projeto, a cada entrega nova dos projetistas, eu vou tirando o orçamento. Então aqui é um outro, aqui é uma nova versão do modelo, né, de todos os modelos juntos, aqui uma nova versão, e mostra como a gente vai reduzindo. Nesse caso, a gente não conseguiu chegar no valor neto, mas a gente reduziu bastante. Pensa que as empresas normalmente chegam durante a obra que ela tem essa descoberta de quanto vai sair.
e a gente conseguiu segurar 1 milhão, pelo menos, para baixo. Muito mais preciso, muito mais estudado, muito menor risco. Ainda que foi só 1 milhão, mas é 1 milhão, são 12 milhões de custo de obra aqui. Bem mais preciso do que aqueles 13 milhões que a gente tinha estimado e jogado lá para frente, porque a gente estudou várias soluções. Então, de volta, qualquer problema que a gente tiver, que a gente quiser reduzir, eliminar, pô, Thiago, eu preciso agora, eu quero reduzir da estrutura, porque a estrutura não agrega valor. Interessante, né? O cliente, ele não tá preocupado. Ah, mas eu tenho que ter uma estrutura para deixar o prédio de pé. Maravilhoso. Mas nenhum cliente diz, nossa, que estrutura bonita que tem por detrás dessa parede. Né? Então, ele não agrega valor. Se esse pilar está pegando na vaga dele, ele raspa todo dia aquele pilar, aí a estrutura impacta. Né? Tem que estudar o conceito para ter isso bem à flor da pele e ver como... E aí, rápido, fica divertido. Mas então, Thiago, vamos tirar aqui da estrutura, vamos jogar daqui e vamos jogar e vamos entregar um salão de eventos, são festas, ou sei lá, academia, equipado. E isso agrega valor. Academia equipado, ele vende mais rápido, o usuário gosta. É o que vai aparecendo para os olhos do cliente, né, então, Thiago? Oi? É o que vai aparecer para os olhos do cliente, né? É o que vai ser vendido, né? Não é a estrutura do prédio, é o resultado final. Então, vamos forçar na estrutura, tudo que vier da estrutura vai para lá. Então, é lean puro, mais puro possível, que elimina o que não agrega valor e foca no que agrega valor. Beleza, como é que a gente vai fazer isso? Se eu puder. Né? Então, projetista, me manda uma... Projetista, isso é o nosso dia a dia, nos nossos projetos. Projetista, eu preciso que você reduza 10% do teu projeto, cara. Esse preço não dá. A gente precisa achar uma solução para reduzir. E à medida que o projetista manda essa solução para a gente já está entregado, está integrado no modelo, eu simulo e já tenho um novo preço. Cara, você conseguiu reduzir R$ 500, 500 mil, por exemplo. Opa, estamos chegando, vai. E 500 e 500 a gente chega lá. Aqui é o exemplo dessas simulações, dessa imagem anterior. Então aqui eu tenho todas as simulações, e aqui eu peguei. Então a gente fez uma simulação chamada Simulação 7, que era o orçamento de arquitetura, segundo os modelos de estrutura e arquitetura, e segundo paradigma que a gente tem que quebrar. Tá, então aqui, o PIN 5 dele não é só quando eu tiver todo o meu orçamento gerado dentro do orçamento. Ah, eu já vi que muita gente, assim, super importante, assim, tem um papel relevante no mercado, me dizendo, Thiago, o BIM 5D não funciona porque os softwares são desenvolvidos em outros países, eu não consigo colocar rodapé, nem armadura, nem fiação, então eu nunca vou ter um 5D. Não é essa a visão. Ele está certo quando ele diz que esses softwares não colocam isso e que, de fato, você nunca vai ter automaticamente, nunca, muito, né, porque eu posso criar um objeto que parametrize isso, mas vamos dizer que, vai, armadura e tal, eu vou ter dificuldade em extrair isso automático do modelo. Mas eu tenho todas as outras coisas. Só o revestimento e estrutura já dá quase 40%, 50% mais, né? Dá 60% do custo da obra. Então, beleza, tenho 60% que está parametrizado num BIM 5D sim, em que eu posso simular, e desse 60% é por menos de 10% do custo, e ganhei com BIM 5D, ainda que não tenha rodapé, não tenha fiação, não tenha armadura, né? Então, não precisa ser tudo perfeito. Um modelo bom não é um modelo perfeito que eu abro LOD500, que eu tenho tudo. Isso não é lean. Isso não tem nada de lean. O modelo bem feito é um modelo em que eu entendo com o que o cliente quer e desenvolvo essa programação. O modelo BIM é uma programação, tem que ser entendido como uma programação. E a partir do momento que eu conseguir resolver as metas dele, que é o que agrega valor para ele, atingir as metas dele, que atingir as metas, e uma meta pode ser compatibilização, quantitativo, a hora que eu atingir a meta dele, está resolvido. Eu não preciso ter modelo comum, preciso ter um modelo para resolver o problema do cara. Quantos projetos eu já fiz, Alexandre, sem ter desenhado nada da elétrica? A elétrica e a hidráulica são as coisas mais complexas, a hidráulica a gente sempre tem que fazer, realmente impacto, mas a elétrica não. Eu já fiz vários projetos com o cliente, cara, não vou fazer a elétrica. Oh, mas como é que eu não vou ter um modelo completo? O que vai me adiantar colocar elétrica aqui, cara? Você não precisa, você não vai tirar nenhum resultado daqui. Tudo já sai dos softwares da AutoKey, por exemplo, que exporta tudo. Não é propaganda, mas já usei, a gente usava de 2006 a 2012. Por que eu tenho que colocar aqui, cara? Eu pego de lá, cara. É bem mais lindo. Já tem informação, por que você vem com o modelo? Ele gasta um tempo enorme criando um modelo elétrico, que é difícil de fazer. Se você tiver os objetivos, mas compatibilização, cara, e a gente colocava os quadros. Porque a tubulação em si, né, flexível, não impacta. Então,
Enfim, esse ajuste de indicador. E aqui está aqui, ó. Então eu fiz esse orçamento, então só tinha os dados da estrutura e arquitetura e os demais vieram de estimativas. Eu não tenho orçamento, eu não tenho um modelo elétrico, hidráulico, só tenho da arquitetura e estrutura, usa esses dados. O resto você estima. Você já estima mesmo? O que você está perdendo? Perdeu nada. Está ganhando a parte da estrutura da hidráulica. E a obra está custando 12.745.000. Eu peguei essa mesma simulação, que é a simulação 7, copiei, criei a simulação 8. E o que é a simulação 8? A simulação 7, com atualização dos preços dos brises. A gente orçou os brises, esse modelo, tal, que o arquiteto sugeriu que seria legal. E a gente colocou aqui na simulação. Pronto, reduziu 600 mil reais, 590 mil reais. Nossa senhora, muita coisa. Aí depois a gente simulou com outro aqui, ó, da Favor Group, porque outros tipos. A nossa ideia era reduzir na fachada, estava custando caro, né? Então, beleza, mas não podemos perder qualidade. O arquiteto me deu outras soluções. Falando aqui, 2.200. Então, assim, nesse caso, eu estava navegando, né? Não participo mais assim, operacional, mas nessa reunião o cliente comemorou. Porque ele tem uma solução que o arquiteto está dizendo, cara, tá tão bom quanto, fique tranquilo. Tá diferente, mas eu garanto para você, e o arquiteto é um cara de confiança, né, um incorporador, cara, tá tão bom quanto, fique tranquilo. Então, e reduziu 400 mil, pagou todos os projetos. Me pagou tudo, sei lá quantas vezes. Né? Isso é ganhar com o BIM, né? Isso é, para mim é BIM. O BIM 5D não precisa ser um orçamento completo, né? Mas eu usar para simular. E aí, isso é o nosso dia a dia. Casos do BIM na obra. Esses são os casos aqui. Desculpa até pela imagem, está um pouco estourada. Já deu 9 horas, né? Mas acho que esse aqui é o último case. Então, a gente implantou o um sistema chamado Last Planner, né? Vale a pena estudar. Então, como é que, Thiago, eu faço operação na minha obra, né? Estou com meus projetos, estou com o dinheiro, tenho que começar. Como é que eu faço o cronograma? Como é que analisa? Como é que faz a gestão da obra, né? Isso chama-se planejamento e controle da produção, esse aqui. E existe um processo, e aí por isso a importância dos conceitos, existe um processo chamado Last Planner, que é um processo para você gerir esse sistema, planejamento e controle da produção. Então é um processo para você gerir a obra. Em palavras leigas, é um método para a gente poder gerir a obra, que chama-se Last Planner. A gente plantou isso na construtora, né? E aqui mostra a realidade dessa construtora, que é a realidade de todas as construtoras, né? Como a gente não consegue entregar as tarefas. Então aqui eu vou dar um exemplo, essa 24 aqui, ó, tá aí, não, eu apresento a semana 24 do ano. Nessa semana 24, essa construtora realizou apenas 44% das tarefas previstas para aquela semana. Chama-se é um índice chamado PPC, né? Então, e olha as demais, aqui 47, 67, 64, 55, 85, que essa semana foi bem, eu consegui realizar 85, 40, 61. Tudo que a gente não atingiu os 100%, gente, isso aqui é atraso. Todo esse volume, se fosse integrar esse volume que está aqui em cima, aqui, ó, isso aqui tudo é perda. Né? É canteiro de obras, instalação à toa, é mão de obra parada, é material que você comprou e está estocado. Esse material você está perdendo dinheiro, você podia ter comprado mais tarde, deixado esse dinheiro na sua conta. Então, e a realidade mundial, Alexandre, que é o impressionante. Quando eu me impressionei com a primeira vez, é 70%. A média é Rafael 70%. Sachs, todos esses caras, todas as obras deles, no mundo inteiro, se você conseguir atingir 70, realizar 70% das tarefas previstas, isso é uma obra boa, fique tranquilo. Se a gente conseguisse fazer a mesma coisa aqui no Brasil, né? Aqui a gente, né, sempre tem a, né, mas o que espanta é que a gente acha que no mundo vai fazer 100%, também não faz, é Você 70%, acredita que no 5%. Brasil estaríamos aonde? Em 40% a média? Ah, cara, tem construtoras de Fortaleza, elogio porque elas são maravilhosas. Quando eu fui para Fortaleza, eu vi aquilo e isso me deu muita energia para poder tocar a minha vida, porque se eu não tivesse visto aquilo, eu ia dizer, no Brasil, a gente não vai conseguir chegar nunca nisso. E por eu ter visto no Brasil, lá, o consultor brasileiro, com a empresa brasileira, com o operário brasileiro, eu falei, não, deixa comigo, vamos acabar com esse negócio. Elas tinham toda essa gestão, né? Elas certamente tinham assim, toda análise que você pode fazer em cima desses dados, e não só nesses dados, mas sim por que essas tarefas não foram feitas, a maioria delas, já digo, é científico, é falta de material, falta de mão de obra e frente de trabalho livre.
desimpedido, né? São as restrições aí, as principais que travam. Você traz isso para frente, resolve isso, porque quer resolver esse problema, né? Mas eu vou te... Então, essa parte do Lean. Então, aqui é uma forma da gente ver a obra. Ah, só que eu consigo identificar todos os problemas que eu tenho para resolver. E aí, essa pesquisa, especialmente, quando é uma das dissertações que a gente financiou na época do Marlon Garrido, tá na internet, Marlon Garrido, procura lá do SESEC, do FPR, tá disponível no site do SESEC, veja lá a pesquisa inteira. A gente colocou também qualidade e terminalidade. Então, a gente mediu o quanto daquelas tarefas que foram entregues, o quantas delas foram entregues com qualidade e quantas delas foram entregues sem terminalidade. Então, qualidade é, na nossa ali, na pesquisa, qualidade é o serviço está pronto, a equipe pode ir para outra frente. E a terminalidade, às vezes, fica um risquinho, fica um cantinho mal feito, mal colocado, tá? Então tem que voltar alguém depois de fazer. Né? São as duas análises de qualidade que a gente fez. E aí a coisa fica pior ainda. Né? Então, Lean, né? Então, implantando esse processo, eu sei todos os problemas que eu tenho que resolver, né? Porque o que é Lean? Equipe que está na produção tem que produzir. Se ficar parado, é perda pura, né? E aí, o que que a gente fez? Um engenheiro de obra, ele não tem essa noção, né? Que nenhum tem uma noção clara, de nenhum não é a palavra, mas assim, é muito difícil, né? Por falta de gestão de TI, né? Às vezes não tem esses dados, dele saber o que que está acontecendo no prédio. O prédio está lá quase acabando. E o engenheiro, normalmente, 2 meses antes de acabar a obra, 1 mês antes, quando ele, 3 meses antes, que quando ele começa a enxergar na cabeça dele o final da obra, com 4, 5 meses, ele ainda vê, ah, a obra tá na metade. Quando falta 3 meses, que ele começa a realizar, a entender que aquela obra vai acabar. O que que ele faz? E aí, tem mais gente que está assistindo que vai concordar comigo. Faz o tal checklist. Então, beleza, agora vamos passar para a gente ver o que está faltando. E aí gera um volume de trabalho absurdo, né? Aí passa um pente fino e vê que todo aquele trabalho dos últimos 7 meses ficou com qualidade errada, com terminalidade. E como eu falei, a gente não consegue ver, esse engenheiro não consegue ver isso real time, porque a gente não tem ATI. A qualidade, de maneira geral, estão nas fichas de verificação ou nos apps agora, que ajuda a ver, né? Mas eu não tenho visão do que está atrasado, terminalidade, uma visão que a gente não tem, né? Então, o que que a gente pegou? Pegou todos esses dados de produção, né, e jogou dentro do modelo. E jogava para o engenheiro de obra na reunião semanal dele. Então, o que aconteceu? Então, aqui, veja aqui, está o modelo BIM, cada corzinha dessa representa uma coisa. Então, o que está em amarelo aqui, ó, tem problema de terminalidade. O que está em vermelho é qualidade, é retrabalho, tem que refazer. Chama a equipe inteira de volta, volta e refaz. Tem que mandar uma equipe, não um carinha para arrumar Você fez uma uma equipe. legenda de cores no aspecto das ações que estavam pendentes ou que precisavam ser refeitas ou que, né? Quer dizer, Exato. é um modelo BIM em legenda colorida. O uso ainda é simples. Eu posso usar BIM, eu vou falar em oportunidades. Tem outros usos bem maiores de BIM na obra, tá? Mas veja, isso foi 2014 que a gente fez. Cara, o engenheiro da obra, ele olhava assim, na hora que ele definia as tarefas operacionais, porque a gente implantou o Last Planner, então toda semana ele se reunia para definir quais as tarefas das semanas seguintes, ele já embutia essas tarefas. Então, assim, ó, e seu João, você vai também matar esses problemas de terminalidade, e seu Luiz, você já vai pegar essa tarefa lá de refazer aquele andar lá na frente, lá, aquele apartamento, provavelmente é pintura, né? É apartamento inteiro ou algum revestimento lá. E você vai já embute isso na tua tarefa de semana que vem, já quer isso resolvido. Então o engenheiro, quando ele... E aqui não é só qualidade e terminalidade, tem restrição, que a gente fez, como a gente botou o Last Planner, eu só libero para a obra, a produção, aqui não tem restrição, né? Então aqui, ó, objeto, aqui não tem nenhum caso, eu tenho as outras imagens, ou tá na dissertação quem quiser ver. Eu não posso fazer o piso porque está com restrição, ainda não comprei material. Então, quero dizer, o engenheiro, num olhar do modelo, ele tinha uma noção muito mais de informação para ele poder tomar a decisão. E aí o impacto que a gente teve aqui era que no final era um final de obra sutil, né? Essa é a conclusão da dissertação. Quer dizer, não existia aquele bolo de problema que a gente tinha no meio no término da obra. Não tinha mais. Porque tudo foi resolvido ao longo do tempo e foi resolvido sem gasto a mais. A equipe que tem que fazer, deu um problema de terminalidade, deu um problema de qualidade, vai ter que botar alguém para fazer, mais cedo ou mais tarde. Vai custar X, paciência. Quanto antes a gente fizer, melhor, né? Bom, tem coisas que vale a pena deixar para o final, porque pode estragar de volta.
né? Cada caso é um caso, enfim. Então, dados de produção. Tem muita gente que acha que BIM na obra é pegar o um modelo e mostrar para o pedreiro, pedreiro, agora você vai olhar aqui em vez de olhar lá. É um ganho. Ele está modelando informação. Ele está com um problema, ele olha o modelo e resolve. Mas a gente tem que trabalhar a produção, né? Acho que a produção que é o nosso problema, né? E esse aqui é um caso, e são os serviços que a gente vê, consultoras usam, agora está passando para o Dexa, né? Então fica divertido. Bom, esses eram os cases aqui, 4D, 5D, então BIM com Lean, na prática, puro e simples, 100%. Falando do Dexa aqui, então eu já falei, é uma plataforma, acesse lá no dexa.com, vocês vão entrar, vão ver um monte, na página já vão ver um monte de app para gestão de obra, app para reunião, app para colocar o modelo BIM, tem um monte de coisa lá, então acessem lá. Não tem o app que você quer, a gente lançou faz um mês a plataforma em si, né? A gente tinha uma outra solução como o Dexa. Então a gente agora tem mais uns 6 meses para trazer novos apps, né? Os outros Thiago, startups. deixa eu interromper, deixa eu interromper. O Lu Ribas está aqui no fórum fazendo uma pergunta, né? Para fazer esse modelo, você precisou do checklist? Não. Esse modelo, como é que eu fiz? Eu peguei o cronograma da obra e atrelei e fiz o 4D, né? Então, eu atrelei todas as linhas desse cronograma, atrelei a objetos do modelo. Uma coisa. Tá lá. Outra coisa que eu fiz é, na obra, eu pegava todas as tarefas que estavam no cronograma que iam para a obra, eu ia anotando. Bom, essa tarefa é o ID 15 aqui do meu cronograma. Beleza? Aí eu ia lá e fazia o controle operacional. Controle operacional, de fato, né? Esse cara tá fazendo, tá atrasado, tá conferindo a qualidade, não tá bom, já tá pedindo, já programado. Então eu coletava esses dados. A partir do momento que eu tinha esses dados, como o meu cronograma, né, via cronograma, que eu já sabia que essa tarefa fazia parte desse cronograma, dessa linha, se fazia parte dessa linha, faz parte daqueles objetos. Então eu só mandava ficar colorido. Então se no meu controle operacional eu disse que está reprovada a alvenaria do segundo pavimento, beleza. Tá reprovada essa tarefa. Essa tarefa é a alvenaria do segundo pavimento, está lá no cronograma. Então essa tarefa fica vermelho lá no modelo. Todos os objetos que estão linkados com isso fica colorido. Essa é a tática. Tá descrito nessa dissertação, bem detalhado lá para quem quiser pegar. Eu acho que é um ganho assim. É um ganho assim que. É aquele mesmo impacto que nunca tinha visto o modelo no começo, né? Olhava o CAD, depois olhava o 3D, assim, podia xingar o cliente que ele nem escutava, porque tão apaixonado que ele estava vendo o modelo dele, que era o prédio dele, a tubulação, assim, né? E o efeito é o mesmo quando a gente mostra isso aqui Tiago, no dia da obra. temos outra pergunta aqui do Maurício Alves. Você aproveitou a ficha de verificação do PPBH, quase que não sai a sigla, para extrair esses dados dos serviços ao conforme. Sim, esse a gente pegou em todos os processos que eles já tinham de controle de qualidade, a gente só atrelou essas fichas de verificação às tarefas. Lembra que a gente está falando aqui em TI, em software, em chave primária, né? Então, todas as informações elas precisam estar linkadas a um ID só. No nosso caso, ID é o cronograma. Tá, então. Tudo que eu atrelar esse cronograma, então aquela ficha de verificação que era o método dele, padrãozinho, PDQPH, padrão A, tá? Essa tarefa que eu registrei aqui, ela faz parte de qual ID? Então, você sempre tem que linkar uma chave primária. E aí, joga para cá e para lá a informação. É isso. Mais Beleza. alguma? Não, por enquanto só. Não, fica à vontade para me interromper. Vale mais as perguntas do que o papo aqui. E aqui eu já encerrei, na verdade, né? Ah, tá. E as oportunidades. É que eu tava. A única coisa que falta aqui é falar um pouco do que vem a ser. Mas aí, sim. O nosso tempo já tá também pegando aí, mas vou falar rápido aqui então, né? Então, BIM, né? O impacto que o BIM pode fazer com o Lean. Se você olhar o Lean, né? Olhar a tua construtora, uma visão Lean ampla, né? Teórica, em que a gente é muito ineficiente na contratação da mão de obra. A gente sempre põe a culpa da mão de obra, nossa mão de obra é baixa qualidade, né? E a gente é ineficiente na compra do material, não chega certo, chega errado. A gente tem essas ineficiências.
Pensem que o modelo BIM agora, ele te oferece essas informações muito mais rápido, né? Tanto quantitativo para gerar compra de material, como para fazer contratação de mão de obra. Eu posso ser assertivo, você vai fazer 115 metros quadrados desse revestimento. Né? Eu tenho todas as informações desse revestimento já colocado, né? Dentro do BIM, dentro do modelo. Né? Então, pensem que esse enxugamento na fase de contratação de material e mão de obra, que os dois juntos são 80% do custo da obra, então é que você gasta, é que você empenha o seu dinheiro, enquanto você não contrata a empresa, esse dinheiro não existe, esse dinheiro está lá, é teu. A hora que você empenhou, contratei essa mão de obra, esse dinheiro já não é mais teu, né? Isso é uma questão de tempo agora para ele entregar. Então, idem para material. Então, eu acho que tem um problema muito grande aqui da gente enxugar o processo de contratação de mão de obra e material. Material, gente, material com BIM, em pouco tempo, pouquíssimo tempo, faz o upload do modelo BIM e já manda para o orçamento. É um botão. Esqueça mandar, me faça uma lista disso, botar no RP, fazer a cotação, fazer o leilão, bota lá tudo, aí vai. Não tem mais isso. Vai automático. Né? Como pode ir automático, como de obra. Né? Duas pesquisas, estou falando isso, são duas pesquisas que a gente faz aqui dentro. São duas frentes que a gente treina. Tá? Porque tem várias frentes abertas em relação a isso. Está todo mundo pensando nisso já, né? Abrindo o olho porque a coisa vem e muda rápido. Outra coisa é a simulação global. A gente vai conseguir colocar mais coisas nesse modelo. Mais coisas. A gente vai conseguir analisar cada vez mais coisas. Cada especialista que vier e conseguir colocar sua informação no modelo, parametrizar sua informação, eu tenho uma visão cada vez mais ampla desse modelo. Então, isso gera, isso faz com que a gente possa simular muito mais coisas. Eu digo o caso do prédio lá, que todo mundo já viu, da China, que é feito em 15 dias lá, né? Yeah. Você pode simular aquele tipo de coisa. Esqueça a simulaçãozinha de esse tubo bate nesse. É uma simulação, esse tubo está batendo nesse. Tem que mexer nisso, toma uma decisão. Esse tubo agora passa por cima e esse outro passa por baixo. Resolveu, agregou valor, não vai dar besteira na obra. Mas pense em simulação de método construtivo inteiro. Quer dizer, vamos fazer esse. E se a gente fizer isso aqui comercial? Já tem os custos comercial, já está tudo parametrizado, já tem o valor de venda desse modo, quanto que vai me custar para operar isso aqui e tem um preço. Não, então agora simula residencial. Pensa a gente fazer com tudo isso, né? E eu digo aí, esses modelos autogenerativos que a gente chama, onde o próprio sistema faz o modelo, o próprio sistema faz o projeto arquitetônico, o próprio faz o modelo, os projetos de elétrica e hidráulica. Isso não é futuro, isso já tem, não está no mercado ainda. Sei que está em desenvolvimento, já vi isso em desenvolvimento. Então, é disso que a gente está falando, né? Claro, limpa a gente ver a visão, onde a gente vai reduzir. Mas pense que as simulações vão ser muito grandes, né? E a própria robótica, porque todo mundo tem uma aversão à robótica, e tem um erro que eu vejo muita gente dizendo: não, vai demorar para a construção sofrer, porque o robô vai demorar. Gente, não é o robô necessariamente que vai romper a construção civil, tá? Nossa ineficiência na construção civil é na gestão. Então é na gestão que vai ter o cumprimento. Na minha visão. Obviamente a gente tem como, né, não prever isso, é só um achismo. Mas a robótica vem na sequência. Né? Eu até então, na minha vida, só tinha visto animações de casas sendo construídas. Até que eu vi a Universidade da Holanda lá, foi agora para a Europa, eu queria ter ido, acabamos não indo, tinha um evento em Paris de BIM gigantesco e a gente não foi. Eu devia ter visto com meus próprios olhos, mas vi o vídeo, né? Vídeo que é filmado, uma casa sendo construída. Uma casa bem mais massa do que as casas que a gente faz em Minha Casa Minha Vida, por exemplo. Einhof é o nome da universidade. Universidade Einhof, E-I-N-H-O-F. Eu posso achar ali. Tiago, estão lhe perguntando. Einhof. Tiago, estão lhe perguntando se já existem simulações com robôs. Não vi. Mas quando o cara tem uma tecnologia de robô, né, quando o cara tem uma impressora, né, que imprime e vejam o vídeo, ele tem a simulação a gente faz aqui, né? Então vamos pensar que se não tiver, é porque o cara não quis ainda, porque não vejo aí a complexidade da gente simular com o próprio robô, né? Não vejo essa dificuldade, né? Quando a gente fala em robô, não é também um robô Android, como é que é? Tem um nome que se parece, quando o robô parece com o ser humano, né? É
robô, é máquina, impressora 3D gigantesca, né? Esse é um robô. Então, eu não teria tanto cuidado. E digo mais, robô às vezes não é para construir a casa inteira. Não vi também, mas pense em um robô que faça aquela parte do baixo do conjunto de hidráulica debaixo do vaso, banheiro, etc. Tudo aquilo ali que tem que ser soldado, é ruim de colocar, né? Eu já vi um robô só para aplicação de chapisco. Hein, Thiago? Eu já vi um robô só para aplicação de chapisco. A eficiência do robô só para aplicar o chapisco numa parede em relação à pessoa, nossa senhora. E a taxa de perda de material era mínima. Não dá para pensar muito pequeno, né? Eu tô dizendo que tem que pensar mesmo assim. Porque você falou, é uma tecnologia, é um robô que você põe na obra. Deve ter umas 3 empresas, 10 empresas que você já liga e o cara põe um robô lá e instala para você. É, tô comentando aqui que existe até para robô para aplicação de drywall. Quando a gente fala que a contratação de mão de obra é ruim, eu sou totalmente contra, também, taxativo nisso, porque você escolhe mal as empresas que você contrata. Porque tem instaladoras ótimas. Instaladoras de ponta nível internacional aqui. Ah, mas são muito caras. Bom, filho, resolveu o seu problema. Já tem o seu primeiro problema. Economizar em algum canto na obra que você possa pagar essa... É aquela questão de não saber diferenciar preço de valor. Né? Acham que preço é caro, mas o valor, né, se tornaria... Né? A pessoa não sabe diferenciar isso. Tira o valor do outro canto, então. Não tem desculpa. Não tem essa. Desculpa mesmo é quando você não consegue ver a coisa e entende o problema e resolve atacar, né? E dá desculpa, né? Se a realidade é essa, esse pensamento que eu sou, se a realidade é essa, não adianta reclamar, né? Não adianta. Quer dizer, trabalhe quanto mais você estiver atento à realidade, estiver disposto a trabalhar com aquela, é aí que você vai achar a solução. Tem muita empresa que fica, ah, mas BIM, ah, mas eu não sei, ah, mas Lean, ah, mas não sei. Cara, não ache que vá, quando todo mundo fizer, eu vou fazer. Quando todo mundo fizer, você não tem mais vantagem competitiva no mercado. E esse é o mundo de hoje. Dizem os taxistas. Dizem os contadores, que tem mais setup que a Contabilizei aqui em Curitiba, que é a maior empresa de contabilidade do mundo. Tem maior número de clientes aqui. E tem vários cases no Brasil inteiro. De contador é esse. O contador perdendo o negócio, cara. O contador não tem. E o contador vai fazer o quê? Vai chular? Vai proibir? O taxista não conseguiu proibir. Então, tem que cuidar um pouco. Vou esperar um pouco a coisa acontecer para eu entrar, porque às vezes você espera um pouco a coisa acontecer, daqui a pouco você vê, pô, mas não mais fechando proposta. Nossa, mas meus clientes não estão mais me ligando. Nossa, mas não sei o que. Quando você vai investigar, os caras estão fechando com outro que estão num nível tecnológico já superior e continuam buscando outra tecnologia. Isso que a gente tem que pensar. Quem entra em tecnologia não para nunca mais. Não pode, todo mundo deveria estar fazendo isso. Você não põe uma tecnologia e diz, beleza, agora posso ficar 2 anos tranquilo. Eu posso, filho. Com todas as tecnologias, são novos problemas. Quando você resolver esses novos problemas, só que você está ganhando. Você não tem tempo para correr atrás depois. Você não vai ter tempo. Não vai ter tempo para fazer isso. E eu digo casos claros. A maioria dos clientes recorrentes nossos, a gente entra antes da contratação dos projetistas. E eu converso com os projetistas. E projetista que eu vejo que não colabora, que tem na minha visão, cara, eu vou entregar, você vai me pagar aquela etapa, e não vai mexer depois, se você mexer eu vou pagar. Ou eu faço a minha estrutura e esse projeto que eu fiz é o melhor, os outros todos não valem a pena porque eu já estudei, esse é o melhor. Ou seja, gente que não colabora já não entra, né? Eu já falo pro cara, não, esse cara não vai ajudar, porque a gente vai ter as metas, vai querer reduzir, e vou precisar mexer 20 vezes nessa estrutura, e esse teu projeto de estrutura, ele acha que ele é o rei. Que a estrutura dele é melhor, que ele não importa o resto. Super ego, né? Oi? Super ego. Tá enterrando ele. Ele não sabe que é por isso, eventualmente. Daqui a pouco ele não tá mais fechando o contrato. As equipes de BIM que trabalham colaborando, eles estudam tantas coisas, a gente fica tão pró nas coisas, e os próximos empreendimentos, a gente não estuda as mesmas coisas, a gente estuda coisa melhor. Gera um conhecimento tão grande nos projetistas que trabalham em BIM, que esse que tá lá atrás, que não quer entrar em BIM, porque ele não tem tempo de recorrer. Mas depois ele vira colaborativo, quando eu falar com ele, que entrou agora, e um cara que está 5 anos em mim, esse cara de 5 anos ele senta aqui, cara, já simulei isso, já vi isso, não funciona, testa assim, cara, simula aquilo que eu sei que dá, olha, estudei isso, é um troço impressionante. Então, o cenário aterrorizante eu passo, porque é o que eu vivo, né?
E é porque é o que é o mercado, a gente não segura. E se nenhuma empresa no Brasil fizer, vai vir uma de fora, vai vir e vai fazer. Com então, como certeza. Uber. Tinha uma empresa no Brasil que fez, 99, que veio antes, né, o EasyTaxi, e veio outra e levou. Então, assim, não tem ninguém protegido aqui, né? Tem ninguém protegido, acho que tá todo mundo... Tiago, estão lhe fazendo, fazendo uma outra pergunta aqui. É simplesmente a solução. Estão lhe fazendo outra pergunta aqui, é como você vê a inteligência artificial em BIM? Várias aplicações rápidas, né? Uma que a gente está desenvolvendo aqui agora é, dependente do nome que você puser o teu objeto, eu vou colocar ele dentro de uma EP. Então, a inteligência artificial, ela vale a partir do momento que você tem dados, né? Esse é o nosso paradigma. Nós temos dados de quê nas construtoras hoje? Dentro do computador, né? Dentro do computador. O que a gente tem? Orçamento inicial, orçamento final, cronograma inicial, cronograma final, que é o que o ERP basicamente gere. Todas as empresas entram com o ERP. Cara, precisa ver quanto estou gastando, como é que está, o que eu gastei, tá? Beleza. E só. Você tem diário de obras que não está no computador, você tem ficha de licença que não está, de maneira geral, né? A gente sabe que está. Já tem empresas que já usam bastante solução. Então, bom, tem só esse. Pensa se eu tivesse também os dados de todos os motivos do que as tarefas atrasaram, quantas pessoas estavam trabalhando em cada uma das atividades, quais foram as demandas dessas equipes durante a execução das atividades, quais materiais que depois deram problema de pós-produção. Todos esses dados, aí a inteligência artificial vai ficar mais divertido. Eu posso, cara, estuda aqui, pegue todas as tarefas de alvenaria que foram feitas nas últimas 20 obras da construtora e vamos analisar onde é que deu mais problema. A inteligência artificial ajuda, né? Então, cria padrões, né, para inteligência artificial buscar, obviamente, né? Não é só assim, né? Conceitual, mas enfim, vai chegar. Eu acho que a partir do momento quando entra a BIM, que a gente está falando em agora ter muitos dados, tá? Assim, cada objeto agora é um dado, né? Cada porta, cada parede, cada caixa, cada computador é um objeto. E tem empreendimentos que a gente tem 1 milhão de objetos. Fácil. Eu posso trabalhar com... Aí é uma visão de Big Data, né? Tenho várias versões desses modelos, vários outros dados atrelados. E aí eu tenho condições de trabalhar com inteligência artificial de forma mais efetiva. E ela não funciona de já se você tiver... Tem uma planilha de orçamento. Vou implantar inteligência artificial. Não vai fazer nada. Não tem nada que ela possa analisar. Ela vai conhecer dados ricos e, sobretudo, os dados de produção, porque os dados de produção é a produção que agrega valor, né? Projetista, incorporador, isso não agrega valor. Quem agrega valor é a consultora, que é o pedreiro que põe o tijolo, e esse tijolo que veda o cara para ele não passar frio. O resto é eliminado, né? Acho que tem que pensar bem aí no, na visão mais macro. Legal. É isso. Deixo aqui os meus contatos, né? A gente desenvolve inovações, a gente aceita startup, a gente desenvolve startups das empresas, a gente banca startup, tem 3 startups que a gente está investindo para desenvolver apps para a nossa solução, esse é o nosso modelo de negócio. Você tem uma empresa, você tem história de projeto, você tem um consultor que quer desenvolver um app, uma aplicação, para o Dex a gente desenvolve, né? Então a gente ajuda, orienta, faz mentoria, etc. Ou a gente desenvolve, não precisa estar em Curitiba também, a gente atende em vários outros lugares. Então, tá aí os contatos para quem quiser. E, mais uma vez, aí, a gente fica à vontade para encerrar, para fazer mais Thiago, pergunta, comentar e... Muito bom. Thiago, só tenho que te agradecer. Foi ótimo o teu material, foi ótimo a tua passagem aí, da tua experiência. Obrigado mesmo, em nome do BIM Talks, acredito, em nome de todo mundo que está participando até agora aqui com a gente. Foi muito... Você adicionou muita informação. E eu posso resumir no que eu aprendi contigo, né, ontem com a Patrícia também, que basicamente o Lean resume-se a eficiência. Né? Eficiência, eficiência, eficiência. A gente não está no Brasil com condições de ter eficiência. E a gente precisa ter essa filosofia de trabalho. Não adianta ter apenas BIM, né, como tecnologia. Né? A gente precisa pensar em eficiência o tempo inteiro, né? E é só assim que a gente vai ver os nossos projetos, nossas obras melhorando, né? E a gente podendo crescer. Obrigado mesmo, Thiago, valeu. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse papo com o Thiago. Tem aí os contatos dele, fiquem à vontade
precisando de apoio, né, dele como consultoria, né, startup, do jeito que ele falou. E lembrando que nós temos uma continuação do material da Patrícia Bastos, né, que ficou ontem pelo medo, o material dela era extenso demais, então ela vai fazer um segundo material, então vai ter um vídeo complementar ao de ontem. E teremos também uma palestra bônus, que não vai ser oferecida ao vivo, mas vai ser da engenheira Célia Regina Leitão, que é presidente daqui da CBIM-DF, que também vai falar um pouco sobre a história do Lean Construction, ok? Semana que vem, é a terceira semana do BIM Talks, e nós vamos falar de projeto colaborativo multidisciplinar. Então fiquem de olho lá no meu blog, revitalizado, né, já na segunda-feira, que eu já vou começar a escrever alguma coisa sobre o assunto. E aí na terça-feira, né, vamos fazer novamente, né, o processo de inscrições para o evento que vai acontecer na semana que vem, ok? Lembrando que toda sexta-feira o material que acontece ao vivo é publicado no meu canal do YouTube. Entrem lá, e é totalmente gratuito, né? E não se esqueçam de dar o like, tá joia? Então, pessoal, uma boa noite para vocês. Obrigado por terem nos acompanhado até agora. E Thiago, obrigado mesmo, tá? Um grande abraço para você. Uma boa noite. Obrigado, você também. Boa noite a todos, pessoal.